Ainda mais do que tá... Caiu, mano. A internet dele caiu, faltou luz, sei lá, alguma coisa. Meu Deus, velho. Eu não tô conseguindo acertar ele. Eu não tô conseguindo. Tá dando tudo isso aqui, não, tá? Tem dois aqui comigo. Ali tem o Pietro. Ali tem um do outro lado. Ali tem um. Vai correr pra onde, meus filhos? O lobo está com o lá também, Eu achei um pouco também.